you get to hear me now. Hoje aqui no Cresci RS, fazendo um balanço desse ano, o que aconteceu no setor de imóveis, imobiliário, nas transações. Eu tenho o prazer de receber aqui Luiz César, Cezinha, diretor, secretário e vice-presidente pedagógico. César, um balanço sobre esse ano, porque vocês forneceram muitos cursos, muito aperfeiçoamento, qualificar o profissional, mas não basta ele estar qualificado, ele precisa estar inscrito, estar registrado aqui no Cresci. Bom dia, Sérgio, tudo bem? É um prazer estar aqui te dando esse depoimento. Na verdade, foi um ano atípico devido à pandemia, mas nós conseguimos realizar diversos cursos, né? Eu, como vice-presidente pedagógico, disponibilizei o ano todo diversos cursos para qualificação dos corretores profissionais do estado do Rio Grande do Sul. A nossa diretoria, capitaneada pelo nosso presidente reeleito, essa diretoria, nós fizemos, acho que fizemos um bom trabalho, com certeza fizemos um bom trabalho. E eu queria deixar uma dica aqui para o pessoal: como estamos na época de temporada, que cuidem, procurem imobiliárias credenciadas, corretores de imóveis, porque essa época de temporada as pessoas procuram o imóvel para o seu lazer, passar o verão, o ano novo, e que procurem pessoas credenciadas. César, tu tocou num assunto agora que eu não posso deixar de passar. O exercício ilegal da profissão, o que pode acarretar? A nossa fiscalização, ela está bem ativa, tá? Nós estamos na Operação Veraneio, a fiscalização está bem ativa no litoral, em Gramado também, que tem muitos turistas. Então, a gente está bem efetivo nessa parte. Bom, o exercício legal... fiscalização também é um modelo para todo o Brasil, a nossa aqui, né? Sim, a nossa fiscalização pelo terceiro ano consecutivo é a melhor fiscalização do Brasil. E o nosso fiscal, Leandro, também que é de Capão da Canoa, é o fiscal número um do Brasil. Vamos repetir então, essa informação? Fiscal aqui de Capão da Canoa, aonde se dá o maior foco das transações imobiliárias no verão, se dá em Capão da Canoa, naquela região ali, né? Isso, Capão da Canoa, principalmente agora no verão, é muito procurada para a temporada. E o nosso fiscal, Leandro Brum, pelo terceiro ano consecutivo, é o melhor fiscal do Brasil. E a fiscalização tem sido ostensiva? Bem extensiva. A gente tem diversas autuações por exercício ilegal e essas autuações estão sendo encaminhadas diretamente ao Ministério Público para tomar as devidas providências. Essas contravenções pode gerar algum problema penal para as pessoas que estão exercendo ilegalmente a profissão? Com certeza, agora com o Ministério Público ativo nessa parte, porque é uma contravenção penal e as pessoas vão responder o processo por isso. Até porque às vezes as pessoas têm uma economia de uma vida toda, ou às vezes economizar o ano todo para ter um verão, e elas precisam ser tratadas com muita transparência, né? Para não ter dores de cabeça na hora de chegar no imóvel e também depois, né? Com certeza, Sérgio. A Operação Veraneio, ela está focada nisso aí, e as locações por temporada, existem muitos golpes, porque a locação por temporada o cliente tem que depositar, né, sem conhecer o imóvel, às vezes de longe, deposita uma parte e quando chega no local não existe. Se ele procurar uma imobiliária registrada e um corretor registrado, isso aí não vai acontecer. Ele tem para quem reclamar depois. Ele tem para quem reclamar e estamos aqui à disposição do consumidor. Bom, uma mensagem aí, porque o Cresci, além ele tem a missão de fiscalizar, cuidar do corretor, mas ele também, no fundo, acaba cuidando muito mais do consumidor, né? Sim, estamos aqui para proteger o consumidor. É justamente, escrever, fiscalizar e dar um suporte ao consumidor para que não caiam em golpes.